Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui próximo ao local, cara, só de aproximar aqui, ó, já é uma sensação horrível. Os negócios voando aí, ó. É isso, lugar pancada aqui, certo? Já tô arrepiado aqui, pessoal, dá uma olhada. Só de me aproximar, ó. Você acha que é brincadeira? Então é isso. Estou próximo ao local, a última vez que eu fiz uma filmagem aqui, eu fui até ali embaixo na cocheira, certo? Dei uma passada lá. Estou retornando aqui, fazendo essa gravação aqui hoje pra vocês, né? E é isso. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui. Pera aí, pessoal. Muitos bichos voando aqui nos olhos aqui, é difícil. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, tá? E eu vou estar caindo pra dentro aí. Hoje foi vitória do Brasil, né? 2-0, cê louco! Foi gol de bicicleta lá do Richardson. Minha nossa! Mas é isso aí. Caí pra dentro aqui. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Geralmente eu dou uma passadinha aqui ao lado pra mostrar essa árvore aqui, cara, porque ela é uma árvore bizarra. Mas eu já tô vindo direto por aqui, certo? Que aqui também não deixa de ser algo do tipo. Deixa eu acender a lanterna de testa pra ajudar, ok? A casa está ali. Confira a câmera. Ok. Ai, minha nossa, lá vai eu aqui me aproximar aqui na frente do local, certo? Toda vez que eu me aproximo assim, eu começo a relembrar o que eu já passei aqui dentro. E já tô vendo ali logo de cara na porta a casinha de abelha. Não é fácil, certo?
ver se a câmera tá pegando legal. Deixa eu me afastar um pouco aqui, tá, pessoal? Pra que ela pegue um ângulo legal pra vocês aqui. Certo? Tem algo ferroar meu pescoço aqui, ó. Não é fácil, não. Bom, vou repetir mais uma vez aqui. Opa, pera aí. Fazer uma limpeza aqui na tela. Isso. Vou repetir mais uma vez. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, ok? Às vezes me pergunto o que eu tô fazendo, cara. Porque o lugar é bizarro. É sinistro. As abelhas ali, ó. Dá uma conferida aqui, tá? Nessa pedaço aqui. Abelhas da... Cara, tomar ferroada desse tipo de abelha aí, ó. Não é fácil não, hein? Certo? Vou sentar um pouco aqui. Toda vez que eu chego num local desse aqui, pessoal, eu fico imaginando as pessoas que viveram aqui no lugar, certo? Com certeza essa área aqui um dia teve uma cadeira. Se foi uma família, crianças correndo, senhorzinho sentado contando uma história, eu não sei. Ou se foi uma pessoa solitária, que infelizmente estaria igual eu aqui agora. Mas enfim, eu vou abrir essa porta com cuidado, devido às abelhas que estão ali em cima. Se elas vierem atacar, eu dou uma afastada. Desde a outra vez essas abelhas aí. E o lugar aqui é sinistro, hein? Eu já me arrepiei só no caminho. A Dark Side tá lá, do lado de lá da porteira. Eu já me arrepiei só no caminho aqui, cara. Então é isso. Sem mais, eu vou estar caindo pra dentro aqui agora. Eu vou inverter a lanterna. Vou ficar com a lanterna de testa. E essa outra aqui. Esta aqui. Que assim ela não reluz. Vamos lá. Eu escutei alguma coisa aí dentro. Opa, opa. Já estralou. Olha isso, já estralou. Tá estralando, tá estralando, tá estralando. Tá estralando. Opa. Rapaz, me arrepiou inteiro agora. Até as canelas arrepia, cara, os dois braços. Olha isso, olha isso, olha isso, estralando, pessoal. Tá estralando o local, cara. Eu vou mostrar pra vocês, vocês que estão mentindo. Olha aqui os dois braços aqui, ó. Olha aqui, enrugado, ó. Opa, opa. Olha. Cara, eu senti algo vindo assim, ó. Como se fosse, olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha como é que ruga. Olha como é que ruga o braço. Cara, veio assim, pessoal. E assim, ó. Bom, eu peço licença aqui do local.
isso. Olha isso. Cara, enruga até minhas canelas, cara. Cara do céu, você é louco. E foi aqui, ó. Foi aqui nesse lugar. E eu vou falar pra vocês. Da última vez que eu estive aqui, essa janela voou. Ela voou. Opa, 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 opa. Cara, tá próximo. Tá bem próximo aqui. Já sentiu a minha presença aqui no local. O que é que está aqui? Olha, tá andando no telhado, cara. Cara, é impressionante, cara. Eu tô inteiro arrepiado de uma forma. Tá andando no telhado. Cara, a pressão, vou explicar pra vocês, pessoal. A pressão é tão forte aqui agora que minha cabeça dói imediato. É imediato, cara. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Se comunique comigo o que há aqui no local. Cara, olha isso, mano! Cara, dá uma olhada aqui. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante, não é? Opa, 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 cara. Escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Pessoal, cara, impressionante, impressionante. Ai, minha nossa, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal, dá uma olhada nisso. Você é louco. Cara, você é louco? É impressionante, pessoal. É impressionante. Cara, é impressionante a energia aqui do local, pessoal. Opa, opa, opa.
Oh, pai, minha nossa! Olha isso, cara! Olha isso, cara! Impressionante, não é? Olha isso, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu! É isso aí, vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, cê é louco? Olha lá a janela, cara, dá uma olhada. Olha isso, olha aquilo lá. Cara, você é louco? Cara, isso aqui é um... É pesado o local. É isso, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada, inteiro arrepiado. Cara, você é louco. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco? Eu tô exausto, pessoal. A cabeça doendo muito. Sem chance. Os pedaços retornarão.